soneto da impossibilidade. Pode ser que bem logo acabe o mundo, pode ser que me acabe antes disso. No entanto, já ouvi que é maior que tudo, e não há golpe tão capaz de impedi-lo. Pode ser que eu me exile além do mar, pode ser que eu me estire ao quarto escuro. Não importa onde a vida me levar, pois comigo eu te levo sempre junto. Pode ser que as fronteiras ergam muros, que não haja mais saída nem bem-vindos. Pode ser que a humanidade se reduza ao que há de desumano e mais mesquinho. Pode ser, e para mim não resta dúvida, que no amor você e eu já resistimos.